Estádio. Já em campo, a coisa promete ferver com os dois times em busca da vitória desde os primeiros momentos do jogo. A torcida já se esparramou aí pelos dois setores da arquibancada e vem fazendo muito barulho desde que os jogadores saíram do túnel em direção ao gramado. Este estádio é o cenário perfeito para os jogadores desfilarem todo o seu futebol. E para quem não percebeu, a ação já começou. Romero. Enganou a defesa. Fábio Santos. E aí, será que ele vai até a cara do gol? Ninguém vai fazer a falta? Passou pelo marcador. Roger Guedes. A posição é boa. A zaga estava esperta no lance. Quando ele tentou fazer o giro, já tinha alguém em cima dele. Lá vai ela pela lateral. Roger Guedes. Paulinho. Juliano. Paulinho. Recebeu em boa posição. Abriu o jogo pela ponta. Abriu pela esquerda. Jogou para a área. A cabeçada! Tocou bem de cabeça, mas pegou o alvo. Quarentino Júnior. Por enquanto, está se livrando mais da base da sorte do que da competência e da capacidade. Foi uma grande jogada pelo fundo, um belo cruzamento. Dessa vez, a bola não entrou. Não sei até quando. E volta a bola para o goleiro. Fagner. Nato. Jogou na frente para ver o que dá. Agora é a vez do Juliano. Passou muito bem pelo alto. Opa, tirou dali do jeito que deu. Por cima, subiu. Foi uma boa chance, hein? Quase saiu o gol. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza, o que for. Porque não dá pra perder esse gol, não.